Por aqui a gente fala agora sobre o clima, porque há expectativa de um certo aquecimento nos oceanos, no Oceano Pacífico, dentro dos próximos meses, que pode vir a caracterizar um novo fenômeno climático El Niño. O La Niña, que é o resfriamento, já chegou ao fim de acordo com meteorologistas. E agora eles ficam de olho nessa questão de um próximo El Niño chegar por aí e pode vir a afetar as condições climáticas em vários lugares do planeta. Aqui no Brasil, pode ser que esse novo aquecimento traga de novo um novo calorão. Quem fala a respeito desse assunto é a Nadiara, da Somar Meteorologia. Boa tarde, Nadiara. Olá, boa tarde a todos que nos assistem. Nesses últimos meses tivemos a atuação de um La Niña, que foi de fraca intensidade e não provocou muitas influências no clima aqui sobre o Brasil. Esse fenômeno já chegou ao fim, agora estamos entrando numa neutralidade climática e, pelo que tudo indica, teremos um aquecimento das águas do Oceano Pacífico Central durante esses próximos meses, que podem até mesmo caracterizar a ocorrência de um El Niño no início do segundo semestre de 2017. Como a gente pode acompanhar neste gráfico aqui, a previsão de fenômenos climáticos. Sobre as barras em verde, a expectativa de ocorrência de neutralidade climática. As barras em vermelho mostram expectativa de ocorrência de El Niño e as barras em azul, expectativa de La Niña. Então a gente acompanha aqui até pelo menos o trimestre aqui entre junho, julho e agosto, a expectativa ainda é maior para a continuidade da neutralidade climática. Então teremos pelo menos um outono e a entrada do inverno ainda com condições de neutralidade. Só que já com o aquecimento das águas do Oceano Pacífico. E a partir do trimestre julho, agosto e setembro, as barras em vermelho passam a ficar maior, indicando então o risco para a ocorrência de El Niño. Por enquanto, ainda é um pouco cedo para definir a ocorrência desse fenômeno, mas independente se ele ocorrer ou não, teremos o aquecimento das águas do Oceano Pacífico e isso já vai impactar na distribuição das chuvas aqui no país. Como o aquecimento das águas do Oceano Pacífico, ele é transmitido também para a atmosfera então deve ficar um pouco mais quente do que o normal durante o inverno e início da próxima primavera. Isso aumenta o risco de temporais, principalmente no sul do Brasil, e também teremos temperaturas mais elevadas. Isso é um indicativo que o inverno não deve ser tão rigoroso neste ano e diminui também o risco para ondas de frio muito intensas mais cedo e também tardias. Então, o risco para geadas agora no mês de maio e também no início da primavera é menor neste ano por conta desse aquecimento. As chuvas então devem ser mais expressivas sobre o sul do Brasil no final do inverno e também início da próxima primavera, durante o período de plantio de grãos da próxima safra, e o risco é maior para estiagens sobre o centro e norte do Brasil novamente. Esse fenômeno La Niña, El Niño, ele não deve ser tão intenso como de 2015 e 2016, mas ainda assim a gente vai continuar monitorando para verificar os impactos que ele pode trazer aí para a próxima safra aqui sobre o Brasil.